Boa noite. O país está sob efeito de uma circulação de sueste, fraca a moderada, sendo por vezes de nordeste na região sul do país. A cidade de Lixinga teve uma temperatura máxima de 21 graus Celsius, Quelimane 27,4 e a cidade de Maputo 28,7 graus Celsius. Para amanhã, em quase todo o território nacional, espera-se céu geralmente pouco nublado. A cidade de Maputo poderá estar uma máxima de 30 graus e mínima de 10 graus Celsius. Neblinas e nevoeiros matinais, principalmente nas terras altas do interior. Para algumas cidades internacionais aqui representadas, como é o caso da cidade de Lusaka, poderá restar período de chuvas com uma temperatura máxima de 25 graus e mínima de 11 graus Celsius. As cidades do Cabo e Luanda poderão restar período de céu pouco nublado. A cidade de Nelspruit terá uma máxima de 21 graus e mínima de 9 graus Celsius. Para as cidades de Londres e Paris, poderão estar temperaturas máximas de 24 graus e mínima de 14 em Paris. Lisboa poderá estar céu pouco nublado, com 27 graus de máxima. Esta foi a previsão do estado do tempo para as próximas 24 horas. Muito obrigada pela atenção dispensada e até a próxima.